canal. É Barroso com 2R e Baiano arretado. Manda aí, pô. Manda. Bochechudo. Olha, Tira a mão, pô. Não, eu vou calejado. Tira a mão. Luiz, aquilo que vai. Ó, aqui nós faz assim, toma relógio assim. Rapaz, deixa a Fica vida. quietinho aqui. Ó, Tá vendo a brincadeira? Deixa eu te. Olha. Você se acalma. Teu pau chiquinho. Ó, hein, mano? fica quieto. Ó, que chapéu teu. Fica quieto. Luiz. Fala aí, pô. Olha. Põe essa porra. Cadeira, pô. Cadeira. Olha. Ei, Luiz. Vai de reforço. O teu primo bateu em mim. Rapaz, esse cara aqui falou que Tiringa e Luiz do Som tá desafiando aqui. É verdade, Luiz? É verdade? É verdade que tá desafiando os homens? Só que ele tem um facão desse tamanho. Tu tem coragem de enfrentar? Tá vendo? Cozei o dedo aqui, ó. Ah. Aqui, meu dedo aí, pô. Então fala com ele, manda aí pros Luiz do Som e pro Tiringa, vai, fala aí pra eles. Você tem futuro, porra? Fala lá pra eles, tem coragem? Não tem futuro, Aí, tem porra aí, nenhuma, tá, rapaz. Aí, ó. despistando. Vem cá. Ó. Tiringa, Luiz do Som. Aí, ó, despistando, tá despistando. Ah, não dá não. Despistando. Tá com medo, viu? Tá com medo. Diz que ele aqui que manda aqui no Goiás, mas é mentira. Tá com medo. Tá com medo, Barroso? Tá com medo? Ah, Neto, pintou o cabelo, porra. vai. Não é eu que tô falando não, é lá, é lá. Baixa o braço. Ó. De novo, porra. Então fala. Fala, tu não disse que era o homenzão? Esse chapéu é teu? Fica quieto. Ô, Calma aí, pô. Manda, fala lá. Dá o chapéu, porra. Fala lá, pô. Luiz, tu manda de boa francês sagrada, porra. Cadê? E o Luiz do Som? Tá falando que é pra ele? Quem? O bucho mole lá, tá falando que é pra ele? Aquele bucho quebrado? É. Eita, porra. Fala pra ele aí. Manda ele vir lá. Ele manda esse fogo é de pegar. Você tá aí, pô. Sai fora, Você tá porra. aqui, pô. Você tá aqui, pô. Hein? Tô filmando, porra. Esse quer de pegar, ele fogo é de pegar. Aí tu manda vir negar, sabe por causa de... Faz Manda ginástica. Como é que é a ginástica? Assim, pô. Bora, tá falando que é pro Luiz do Som. Aí tu manda... Luiz, é o quê? O Luiz do Som. Manda ele se lascar. É aquele bucho quebrado ou É. aquele bigodão? Bigodão, deu os dois. Se lascar. Olha. Manda os dois, eu vou pegar a minha tesoura, ó. Eita, pô. Fazer o quê? Vai te falar. Eu sou da força. É Luiz da porra. Manda os infelizinhos aqui, falou? Mas não vem não. Eu sou o homem da camisa branca. Faz a ginástica, ele faz ginástica. Ele Sai faz... fora, rapaz. Calma aí, pô. Ele Eu faz ginástica aí pra me ver. Rapaz, A ginástica, pô. a tua religião não come não, tu é Ó, diferente. ó, você Cuidado quer, com o ó. teu pé é o maninho da pau. Olha lá o Luiz. negócio lá, ó. Segura o boné. Ei, calma. Calma. Esse... Luiz.